Ministério de Educação se autoriza o professor Bolsa a candidatura Cirano Brasignan Ona a tutuir fale teste da fase da tolo. Professor Cirano Bemag durante neto ir teste bolsa candidatura e a fase primeiro no segundo passa ona, mas bem resigna a anfali, tambala cui destaca e a área rural, Ministra da Educação Dulce de Jesus Ateden, governo se la fota na oportunidade basira tutuir tan teste bolsa candidatura ba fase da Tolugnian, tamba retan ona oportunidade, mas bem resigna a anfali. Governante nemos afirma além de bolsa candidatura fase da Tolu, Ciramos se la bele tuir tan concurso bolsa candidatura ba professor Cira e a cada disciplina, ensino básico, no secundário geral, no bem Ministério da Educação, sei lo que já tinha no en. How la obliga? Se la consente de angata, mia, depois de tomar a deposa, mia la sente contente e mia cansai, la ia botida. La ia botida. Mas bem, que está a noite, mia filha para cair o teste. Nos claro, também o sistema não vai reacionar. Sistema não te bolsa, nada reaciona. Se agora sai, e sai ou não se bolsa. Nos claro, diretora. Se ni sai ni sai ni bolsa, sai ni bolsa, tama e mai de ye nombre tuir tuir faline, ni e maktama. Nega, mai be ida ne si te poliere, hau la pea fite te guatea ka punte seda. Si er nai ni manu resi ni be maka, resigna anona, pusik ba, mai be nombre ida ni be mak bohi tuir te tomara de bolsa ne, favor ida ita bolsa baba. Be, da vida tan, hau la pusik guat bara, hau desafia ita bolsa, apu ita bolsa, para serviço e a parte de leva que destaca de ano de bolsa. E da nele, no carroço, se ainda lá ali da nele, está passando, está passando, está passando. Se ainda lá ali da nele, ainda se ela consegue resolver aquele problema. Está passando. Está agora, está até a funcionar o Ministério da Educação, mas bem, o Ministério da Educação lá, lá ralo colocação, a tudo para hoje dia, não é, lá responde para situação nebêmaca e da falta de professores. E, para ser a nebêmaca, se cara que lá passa teste, né, para colega e também para os colegas que lá, a todo para ser a cara. Quando, dentro de 180 dias, depois do governo, Halona, decreto leiva, reforma obrigatória, Ministério da Educação, seguimos continuar Halo recrutamento para quase 3.000 e tal pessoas a que preenchem se irá levar para a mão da reforma. Tuir dar o susi Ministério da Educação, professor Cira Nebemak resigna an e a fase primeiro no segundo, tambala cohi destaca e a área remotas a hamutuk nenulu resin. Equipa cobertura, GMN.